Bom dia, pessoal. Cafezinho da manhã de hoje. Um pão francês, duas claras, uma gema. Passei um pouquinho de requeijão e cafezinho preto. Esse é o meu café da manhã de hoje. Bom apetite para todos. Olá, pessoas maravilhindas! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, hoje eu vou estar mostrando para vocês a minha rotina que me fez perder mais de 15 quilos, tá? Como eu falei no primeiro vídeo, quando eu voltei à reeducação alimentar, já tinha perdido 2 quilos, então foram mais de 15 quilos. É isso, espero que vocês gostem de acompanhar. Pode estar deixando aqui nos comentários sua perguntinha, suas dúvidas e sugestões, que eu sempre tô lendo, tá bom? Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Almocinho de hoje, pessoal, arroz, feijão e franguinho. Peito de frango, refogadinho. Esse é meu almocinho de hoje. Reajuda na ansiedade porque tem aveia e ajuda porque tem coco, então se mastiga mais, então acaba saciando mais rápido. E parece grandão, mas ele é pequenininho, mas esse aqui sustenta demais, tá? Então, super recomendo pra vocês. Bom dia, pessoal, cafezinho da manhã de hoje, uma fatia de pão francês. Passei requeijão zero e um ovinho. Aí que eu coloquei mamão e banana e cafezinho preto. Esse é meu cafezinho de hoje. Bom apetite pra todo. Aqui, pessoal, o almocinho de hoje. Arroz e carne, patinho. Eu fiz bife de patinho. Refogadinho. E é isso, meu almocinho de hoje. Bem basicão. Pessoal, cafezinho da manhã de hoje. Quatro bisnaguinhas. Isso aqui, ó, que eu cortei, passei requeijão. Duas claras e uma gema mexida que eu fiz. Cafezinho preto e mamãozinho. Olha que delícia de café da manhã de hoje, gente. Caprichei, hein? Almocinho de hoje, pessoal, ó. Coloquei só um pouquinho de arroz, porque eu fiz o arroz, tá com cheiro tão bom. Aí eu coloquei um pouquinho aqui só pra eu comer um pouquinho, mas não ia nem colocar arroz, não. Então, aí eu coloquei salada, aqui os bifinhos de patinho e abobrinha. Ai, tô cansada, a gente tá ajeitando aqui a casa, mas não pode faltar almocinho, né? Ontem eu já não almocei por causa da correria, aí hoje meu almocinho aqui. Aí daqui a pouco eu vou fazer um suquinho de couve e beterraba. Mostro pra vocês daqui a pouco. Aqui, gente, ó. Eu fiz suco de couve com beterraba. O cor da espuma não é bonita, não. Mas o suco é top. Puro vitamina. E eu já até tomei. Tava cheio. E é isso, gente. Bom dia, pessoal. Cafezinho da manhã de hoje. Uma fatia de pão francês que eu tostei na
air fry, fiz uma torrada. Um ovinho mexido com requeijão, fiz um ovinho cremoso. Fiz o ovo mexido, depois coloquei requeijão, misturei, aí ficou assim meu ovinho, bem gostoso. Frutinha de hoje é... esqueci o nome. Goiaba, cortadinha. Cafezinho preto. E esse é meu cafezinho da manhã de hoje, gente. Bom apetite pra todos. Almocinho, gente, ó. Arroz, salada de maionese e frango. Cafezinho de hoje, gente, ó. 5 torradinhas. Como eu falei com vocês em alguns vídeos aí, eu amo torrada, então... hoje eu resolvi comer uma torradinha. Tô sem graça pra comer hoje. Quase nem ia comer, mas... como é torradinha, animei. Aí, torradinha. Mamão. E aqui um café cremoso. Esse é meu cafezinho de hoje. Aqui, pessoal, horinha do almoço. Carne. Abobrinha. E saladinha. Meu almocinho de hoje é esse. Bom apetite pra todos. Bom dia, pessoal. Cafézinho da manhã de hoje. 3 torradinhas integral com requeijão e 2 claras e um ovo. Cafézinho preto e de frutinha hoje, mamão e abacate. Abacate não. Mamão. Gente, tô tão fissurada no abacate que eu não comprei abacate pra passar no meu pão. E tô sentindo muita falta. Porque pra mim, perfeito é abacate, pão, abacate e ovo. E como eu não comprei, eu tô com abacate na cabeça, tá? Então é mamão e abacaxi. Esse é o meu cafezinho da manhã de hoje. Bom apetite pra todos. Almocinho de hoje, pessoal. Abobrinha, saladinha, tomate, pepino e alface. E aqui tem umas filé de frango, de peito de frango. E aqui uma sobrecoxa. Esse é meu almocinho de hoje. Bom apetite pra todos. Bom dia, pessoal. Cafezinho da manhã de hoje. Uma ceia de fruta. Não tô a fim de comer mais nada, então vou comer essa bacia de fruta aqui. Almocinho de hoje, pessoal, saladinha. Alface, tomate, pepino. Pepino. E manga. E filé de frango grelhado. Bom dia, pessoal, cafezinho da manhã de hoje. 2 fatias de pão de forma, ovinho, requeijão e cafezinho preto. E aqui eu coloquei de frutinha hoje, melão. Melão e abacaxi. Hoje eu fiz assim, não costumo fazer assim não, mas... gente, eu tô gostando de comer pão com ovo sem meu abacate não. Eu uso requeijão, mas assim, ó, ainda vai. Se eu faço ele torradinha, que é o meu preferido, ele não vai, não. Não tá indo, não. Sentindo falta do meu abacate. Eu tenho que dar um jeito de comprar um e ir na rua pra comprar, porque assim não tá descendo, não. Aí eu fiz assim, com pão normal mesmo, molinho, e fiz o ovo, que assim pelo menos desce melhor. Não é que é ruim, gente, mas é costume. Me apaixonei pelo pão com ovo e abacate, que esse jeito aqui fica estranho. Mas é isso. Toma um cafezinho aqui. Bom apetite pra todos aí. Assim, de hoje já tava começando a comer aqui, ó. Macarronada e sobrecoxa assada. Esse é meu almocinho de hoje. Tô aqui no meio dos cadernos, tentando trabalhar aqui e almoçando. E é isso, meu almocinho de hoje. Bom apetite pra todos. Bom dia, pessoal, cafezinho da manhã de hoje. 3 torradinhas que eu fiz, ovinho cremoso. Fiz o ovo mexido, coloquei requeijão. Depois coloquei mais um pouquinho por cima. Requeijão zero que eu uso, tá, gente? 3 torradinhas, cafezinho preto e de frutinha hoje, manga e melão. E esse é meu cafezinho de hoje. Bom apetite pra todos. Aqui, pessoal, agora eu vou tomar um... da nome desse aqui, iogurte. Deixa eu ver, iogurte. É zero. Uma delícia esse aqui.
Aqui, pessoal, do almoço, coloquei filé de peito de frango grelhado com cenoura, uma colherzinha de sopa bem rasinha de arroz e saladinha. E esse é meu almocinho de hoje. Bom dia, pessoal, cafezinho da manhã de hoje. Pãozinho francês, requeijão e filezinho de frango. Que eu fiz ontem na janta e guardei uns pedacinhos pra comer com pão. E cafezinho preto. E esse é o cafezinho da manhã de hoje. Bom apetite pra todos. Boa tarde, pessoal. Hora do almoço. Meu almocinho de hoje vai ser batata doce, abobrinha e frango refogadinho. Fiz filé de frango refogadinho, cortei em cubinhos e fiz aqui. Aí esse é meu almoço de hoje. Batata, abobrinha e frango. Batata doce, tá? Esse é meu almoço de hoje. Então, pessoal, como vocês viram aí, não mostrei o treino completo meu que eu faço, mas sempre, desde o começo, eu faço cardio. Procuro fazer todo dia. Mas quando não consigo, eu faço pelo menos de 3 a 4 vezes na semana, tá? Mas normalmente eu faço quase todos os dias, tá? Às vezes eu não faço no sábado ou no domingo, mas normalmente eu faço todos os dias, tá? Sempre fiz do começo da reeducação alimentar até hoje. Parei uns dias aí de fazer cardio, tava focando mais em treinos de força, mas eu faço tudo em casa, gente, não estou indo na academia. Então, eu faço em casa treino de perna, braço, essas coisas. E cardio, como sempre eu falo, eu sempre faço cardio, não pode faltar, tá? Pra quem tá aí no processo, é sempre bom você tá fazendo um exercício, tanto cardio como exercício, tá bom? Então, como vocês viram, né? E sempre recomendo pra vocês, façam aí conforme o seu, a sua rotina, tá? Essa aqui é a minha rotina. É o que eu fiz, é o que eu faço e tem dado certo pra mim. Então, vocês têm que procurar o que dá certo pra vocês, né? Porque cada um é cada um. Esse é o que tem funcionado comigo, tem dado certo e tenho obtido resultados muito bons, tá? Não esquece de curtir o vídeo e se inscreve aqui no canal para mais vídeos como esse e muito mais tem aqui no canal. Não esquece de compartilhar também esse vídeo com mais pessoas. E não esquece de deixar seu comentário, tá? Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!